Chefe, é Natal. Natal. O que aconteceu? Eu tenho uma longa história sobre o Natal. Conta! Só que cantando, por favor, gosto de músicas. Ok. Você que pediu. Um dia que eu nasci, já era Natal pra aparecer. Meus pais morreram nesse dia. Fiquei sozinho, um gato sozinho. Sem ninguém pra ficar, sem ninguém pra cuidar. Eu fui só um gato a ficar sozinho lá. Fiquei um gato sozinho lá, sem presente nenhum pra nenhum. Me alegra, eu sou o gato mau. Assim, o Natal pra mim é muito. Isso é muito legal, porque a minha vida é muito chata. Assim, na hora que foi o Natal, você vê agora, porque é história verdadeira. Na hora que eu nasci, os pais dele morreram. E já era Natal, desespero, porque não tinha ninguém pra cuidar dele. Então ele foi lá sozinho e foi cantar. Foi lá. E foi isso então. Agora eu não gosto mais não desse Natal é escuro. Esse Natal é negro. Pra mim isso é muito chato e desespero. Isso não serve não pra o Natal não. Porque aqui é coisa séria, meu irmão. Acabou agora? Sim, acabou. Então, a gente gostou. Eu vou deixar um like. Eu também, com certeza, né? A gente também. Eu vou compartilhar para os amigos que eu vou conhecer. Os amigos que já tô conhecendo. E os amigos que já conheci há 1 milhão de anos. O quê? Gente, eu sou um dinossauro. Ah, tá, é 1 milhão de dinossauros. Né, gente? Tá bom, então é isso. Falou e até a próxima e tchau! E o que, gente? Feliz Natal! Então, né? É de craque.